Mais um dia vendo o sol nascer aqui no meio da Sabiçande. Gente, pra fazer esse safári a gente tem que acordar 5h30 da manhã, acredita? Estão todos tirando o cochilo. Vocês devem ter comido, enchido a pança. Que linda. Essa é a vista do nosso quarto aqui. Ó, oh, tem vários bichinhos ali. A gente acabou de voltar do safari. Vamos tomar café e daqui nós vamos para outro lugar.